Cara, a meta é sair daí com pelo menos duas JPM e umas 500 caixas de prego. E um carro. E um carro, exatamente. Cara, nem um pouco exigente. Tá mais próximo Opa, aqui da. Tem base no piano também. Base no piano. Ah, que tipo. Ah, recente essa base, tá? Não tinha. Ah, meu patrão. Deixa eu fazer. Bora primeiro no celeirinho lá. Nós temos loot mesmo? Tá pra raidar as duas. Em cima aqui. Tá aberto, a janela não tá fechada. Bora, Quintuvo. Bora, bora. Vai começar? Tá, bora aí. Bom. É, eu acho que é a garagem deles, mano. Aí. Ah, então, mas... Ah, então vamos lá na pasta, então. Bora no piano. Vamos tentar dar uma olhada aqui, ó. O baixo tá aberto. Olha aí. Ó. Não tem carro. Deixa eu ver o que que são mais. Tem baú. Tem carro. Tem um Humvee aqui, eu acho. Então é aqui mesmo, primeiro. Tem um Humvee. Não sei se é um Humvee. Tá com um pneu de... De cross. Ih. Abre essa portinha aqui, ó. Não tem como, não. Tropei o kit aí de limpar. Muito zumbi indo pra vocês. Um monte. Tá. Quinto ovo. Oi. Começa aí, que eu vou consertar. Tá amarelado já. Já, fi. A KM4 é a tupla de. Mais um aqui. Uai, cadê? Cola pra cá, Rafa. Eu tô dando uma olhada aqui, meu. Ah, no lago? Não, tô perto de vocês aqui. Eu tô olhando a casa do piano e tem as costas. Se alguém vier das costas, vocês conseguem dar um... Fechou. Se alguém vir de baixo aqui, eu morro com certeza. Eu tô em cima, tá paradinho aqui. Eu vou matar o seu pessoal que carregar. Tem que tomar cuidado com a janela também, ó. Não é fechada, não. Mas é pegar esse navio lá na base. Trazer de loot. Não. Cadê o São Piso? Muita gente online, né? Ah, meu Deus! Yeah. Caralho! Yeah. Susto, né? Então... Susto, deu pancadão do zumbi aí. Ah, eu olhei, não tinha nenhum São Piso, eu teci, pô. Como assim? Literalmente, o São Piso bugou. Ah, mas eu também tô com... Tá muito separado. Tancou o tiro, safado. Filho, presta o celular aí agora. Também tá. Vai te trazer, não? Pode tirar aí que eu tô olhando. Dois K, não é Ravi não, é dois A, eu acho. Caraca. Cara, completamente. Tá recando aqui. Mas se eu for ficar sem pala, eu... Dois? Dá uma pouca pala. São dois K. Vamos levar os carros, nós pegamos a loot lá, mas loot e volta pra raitar a casa do piano. Pode, nós vamos ter que abrir tudo aqui, né? Isso é um, um portão. É um portão. Só que por dentro é mais fácil, né? Minha arma travou. Vou precisar desse kit aí também. Tá já. Cara, a arma simplesmente não carrega, velho. Ligou? Mano, minha arma não quer carregar e ela não tira pra ela da agulha. Vou ter que rebotar aí.
Não, não foi relocar não. Ó, oh, o Aircrash já tá indo. Só foi relocar depois que terminar o raid. E já vai cair o servidor já também. Por quê? Vai dar 6 horas já. Ah, falta um pouquinho, tu. Caiu. Completo. Completo e sem nada. Só. Só pegar e ir embora. Falta bateria. E esse aqui. Esse aqui tá completo. Bateria e vela esse ali. Tá, nós pega esse aqui, foi pra passe e volta a pé. Faço com isso. É, volta com a bateria e depois pega isso. Isso. Era bom alguém ficar aqui olhando a tipo, pra ver se vai ter movimentação ou alguma coisa do tipo. Vamos lá. Tenta te negociar essa arma aí pra mim, ó. Ok, posso tirar o pente? É. Não, tirar o pente não, tirar a pala da agulha. Não, mas já tá com. Tom, tem que parar de jogar, né? Quê? Mas eu... Tu tá bugado. Ela já tá coisada já pra mim, já tá? Dropei pra mim, então. É. Vou relocar aqui no canto. Vai esperar pra um lugar. Voltei. Já... Vai tirando o carro aí que eu vou... Aqui, ó. Pega o kit aí no chão. Vai tirando o carro aí que eu vou... Qual? Esse tá à esquerda, né? É o desmontado aí. Esse mesmo. Cara, na real, eu vou levar outro, que tá mais bom. É, só botar as coisas aqui. Não me leva mal. Tem tudo. Tá comendo, né? O cara tem que ser esperto, senão... Você vai também? Vão e tu isso, e um fica. Uai! Ah, cara, que vacação, coloquei claramente no outro. Vai também, Quinto? Bora, entra no carro aí. Bora. Tem que sair com ele primeiro. Tu tá perto ali fora, tá? Né? Nós vamos voltar sem carro, aí, tá? Só os carros? É, só os carros. Só tinha só os carros aqui na garagem. Mas já é um adianto demais, velho. Bora, Quinto. Ah, deixa esse carro guardado lá na nossa garagemzinha. Pô. Depois só reconstruir lá. Vai me guiando, tá? Eu nem vejo a... Pode descer aí. Pode descer no pular, rua. Descer, vambora. Acho que eu vi player. Ah, é contigo. Player vindo agachadinho, no ping. Bem agachadinho. Aonde? No ping. Tá, nós só escontei o carro cá pra baixo. Cheguei. Matou? Matou? Não sei. Atrás de nós, bota atrás de nós. Cheguei em mim. Tô indo. Você quer atirar esse último tiro? No ping, né? Ó. Sim, eu dei 2 tiros. Um tá, eu peguei. Tá. O outro, ele tá desmaiado. Tem um ali que eu acho que tá pra cima. Tô rushando ele. Tô subindo. No ping, exatamente no meu ping ali, ele tava. Também, acho que eu só desmaiei, esse aí tava de... Você levantou? Agora que tô. Pá, tô alisando qualquer coisa. Ah, um carrasquinho lá. Levantou. Tava full, safado? Eu acho que sim. Azul, talvez. Ele tá aqui, tá na minha frente, Tô indo. Matou? Muito bem. Matei, mas eu não sei se era ele.
Tô ruxando aí. Tava armadaço. Caraca. Tô indo pelo campo aberto mesmo. Pode vir. Eu também. A M4, M16, esse aqui é o Lucas Peixer, eu acho que era. Ele não tá com a mochila de montanhismo. Tem outro. É, esse é o outro, porque o outro eu dei um tiro de blaze. E se fosse com esse plate, ele já tinha morrido. Então, tá com a ver? Tô pegando, não sei o que interessa pra gente. Tendo... Tá. Deixa eu pegar o carregador dessa arma aí, pra mim. Pega no chão. E não. Quer bala? Pega a bala aí também no chão. Vai, eu aceito. Vou pegar, fica à vontade aí que eu já tenho. Tá. Arma, se você... não sei se quer levar arma, não sei se você quer levar. Não, eu não quero, mano. Tô de boa. Mas, seguinte, o raid chamou atenção. Tchau, uhum. É isso que nós quer. Nós quer é brincar, pô. É, mas o cara da coisa... Tá por aí. Ele tomou ali um balaço de blaze, ele vai esperar subir o life. Pô, que balaço de blaze que eu dei nele, pô. Limpei tudo. Vamos pegar o carro ou vocês querem procurar outro? Procurar outro. Procurando aqui. O outro deve estar aí perto da base, do celeiro. Tá perto desse aqui. Esse aqui é amigo dele, pelo jeito. Então, ele pode dar mais aqui pra cima aqui, ó. Faz o seguinte, Tom. Vai, pega o carro, vai lá e busca loot que eu vou ficar... Vou me enfiar numa árvore também. Deixa eu ver o que eu arrumo. Se o Quintão você ficar aí também... Eu acho que esse cara aí... O cara deslogou. Vamos lá, Conte. Fazer o seu ataque. Então, bora. Vocês vão de dois dentro do carro. O outro carro não tem como remover ele, né? Não. Vou ligar aqui. Pode pegar essa pistinha ali, ó. Eita. Relaxa. Relaxa que nós vamos morrer, não. O que tem nesse celeiro ali? Ah, nada. Tem que ser reto e pega pra esquerda? Ah, pode ir virando aí. Isso. Pode pegar a esquerdinha. Pode seguir a pista aí. Eu vou de coisinha nesse VD. Ele deu um canhão pra raid. Não. É o cara, velho. Derrubou a árvore aqui, velho. Quer dizer que tem gente em casa? Não, cara, velho. Os caras, quando foram olhar, ficar uma hora aí no morro. É, tipo isso, velho. Que toco não pensa. É na real fui eu, né? Mas a culpa cai nele. Vou botar no discípulo. Ô, cara, você botou pra cá. Toma. Tá esperto. Lá volta a bateria aí. Vela. Tá. Já vou levar a bateria, a vela tá aqui. M4 veio pro carro, né? Isso. Deixar as coisas que eu tô aqui, que é lixo, aqui no carro. Se eu tivesse de aqui. Boa. 6 granadas? Isso. Tinha munição de M4 e quinto. Tô vendo, não, bicho. Aqui, eu não tô achando um CD4 não, aqui. Ah, um papai que não achei, encontrei 22 aqui. Em cada cabeça tem um pouco aqui, um pouco ali. Então... Ah, velho, o Sumpi tá tirando com a minha cara, velho. Cata tapa é uma roupa danificada. Tô carregando aqui, ó.
Tumpi olhou pra minha roupa e minha roupa te estragou. Ó, alguém atirou aqui. Fui eu. Ah, que susto, nem de vocês chegando. Que pistoleta. Eu tô... É, esse tiro vai chamar a atenção do cara se ele tá escondido. Sim, é isso que nós quer. Eu tô no bico dessa barranca aqui. Eu tô nem vendo. Ai. Não vai dar pro qual passo aqui. Deixa eu... Por cima ou por baixo. Aqui, vamos pro portão aqui, ó. É, porque aqui essas paredes aqui vai ser foda, né? Tá tudo bugado ali. Entra aqui. Ó, você quer ir por granata primeiro. Ah, legal. Entra. Só vai caber um de nós. Entra aqui, meu fi. Vai. Tô bugado. Taca a granata aí, vai. Sai daí primeiro. Pegou? Não acredito nisso não. Vamos atirar. Atira aí, começa a atirar aí que eu tô... A gente matou sempre aqui. Tô sem reação. Alguém pulou? Quem pulou? Eu tô longe de vocês. Escutei pulo. Não pulei. Não. Não sei se é zumbi. Fecha a porta aí, então. Ai, zumbi. Deixa eu te dar aqui a SVB aqui. Mata o cachorro. A história se tropaçar as palas também. Tropa as palas aqui, moço. Calma, tu mata um zumbi. Olha o cara, velho. Tira esse pra lá, velho. Você também acha que vai atirar, tá? Trabalhar também, filho. Ó o cara, velho. Vem ajudar, mano. Calma, tô matando um zumbi aqui. Ó o cara, velho. Não, mano. Eu até não sei de pistola sem querer. Ó. Esse tiro aí foi aonde? Foi eu. Tá. Silenciado aqui. Agora, como é que o Tom foi bugar ali, filho? É um grande dúvida da humanidade. Cara... Ah, acho que agora eu caí dentro. Caiu. Vai. Será que eu pra mim, isso tá indo pente ruim. Como assim? Tu não consegue botar os pentes? Vou ter que relogar. Sim, olha. Movimentou. Acho. Eu não tenho ninguém por fora, Quinto. Oi? Não tem ninguém por fora. Até o Chevette pau véio aí não tem ninguém. Tá. Tem uma lacada. Caiu. Já vai atirar em rumo ao portão, né? Sim. Essa arma tá só aqui, tipo, aqui é muito apertado, velho. Você quer atirar aí? Se acertar tudo aqui, eu não sei. Abre aí. Consegui. Entra lá e vai metralhando. Não fecha a porta, não, deixa aberto. Pode deixar aberto, cara. Se fechar, vai complicar nós. Que aí tá pra nós ter atirado. Vamos ficar um pouquinho exposto aqui, mas tá nada não. Fica no canto. Calma, deixa eu me movimentar aqui. Vai, pode, pra mexer. É que eu não consigo ficar mais no canto que isso aqui. Tá. Deixa eu entrar pra frente aqui, pra frente não vai.
aqui, vou carregar. Vou aproveitar para ter seu sarrafo. Primeira parte, ok. Vou dropar umas granadinhas lá. Tá. Mas acho que essas balas da KM que eu peguei aqui não vai dar, não, viu? Dropa pra mim. Não pegou bastante? Eu peguei, acho que eu tinha pegado uns 400 munição. Pega aqui no meu pack, ó. Todo que eu tenho. Vou pegar. Isso aí. Tem que acertar até os pentes tá estragando tudo. Sim. É, deixei um kit aí pra mim, tá? Que eu preciso consertar esse fit. O Tuna agora deve estar vendo a gente raitando pensando, meu Deus, o que, que eu fiz da minha vida? Quem é esse maluco me raitando? É o quinto ovo, pô. Dedo nervoso. Tem que respeitar. Será que esse aqui não vai bugar? Acho que não buga não, né? Cara, eu recomendo você tacar e atirar por fora. Taca ela e atira por fora pra explodir. Eu vou jogar aqui e sair correndo com a granada. Beleza. Você tem que confiar no processo, sai de perto. Vamos ver. Calma se aí, essa podemos confiar. Deixa eu tirar essa mochila daqui. Não, pô, pra quê? Corre, bicho. Vó. Tô pago até o quinto. Pouco até o sexto. Dormei dano na porta aqui, velho. Então... Olha em cima, não deu dano em cima? Tá bugado, né, portão? Deu um dano aí, ficou meio amarelo. Ah, então pô. Acho que ficou bugado o portão. Vamos parar no tiro aqui. Quantos portão é? Não tem visão? Caraca, você viu isso? Ah, tô bugado. O quê? Não, esquece. Ih, embaixo. Já tá lá, né? Então deu dano, então. Deu. É que foi pouca granada, né, então. Acerta sua arma aí, que se não, né? Então. Se tiver um cara mirando aqui. Relaxa, o pai tá aqui pra te salvar. Que cacete. Acho que a gente vai precisar de mais munição. Sim, vamos ver. Aproveita, né? A noite pra ir buscar. Não, vamos castar tudo que nós tem. Se precisar, a gente volta lá. Vou ir carregando enquanto você tá aí. Deve tocar eu? Não. Cara, pra mim lá com geral. Minha internet, velho. Olha isso. Aí voltou. Tá ouvindo, Quinto? Olha isso. Tá morrendo. Essa cabeça estourando uma. Vai ficar de vista. Ponta, né? É, foi no ponto. É, quando o Barta conta com ela no colete, ela vai pra no chão. Ah, ela foi pro inventário, agora que eu vi que ela no inventário. Aí, voltou, minha internet tá ruim, tá? Já tô falando. Pelo menos não perdi mais uma lá. Já aconteceu. Tinha uma tatua lacata monstra pra mim, mas sem internet. Tá bem amarelão já. Aí, só dá um tiro que ela cai.
Vai, vai na frente que eu vou atrás. Aqui na frente não tem nada. Tem um portão de lá pra cima. Dá pra nós atirar por baixo. Sim, dois portões pra cima. Fazer de munição. Mano, os caras colocou a parede. Qual que é a parede do portão? Essa aqui, ó. Nossa, tem dois portões aqui, Quinto. Três portões, ah. Quatro portões em cima. Esse aqui não é história na granada. Quer colocar de uma vez? Vai ter que atirar por fora. Porque eu só trouxe a. Sim, atirando. A explosiva. Uhum. Sim. Não bora? Quer buscar munição pra aproveitar a noite, meu? Claro. Eu ainda tenho aqui uma, duas, três. Põe aí que nós atiramos lá de fora. Três, sete. Ainda tenho sete packs aqui de munição já caindo. Acho que dá pra. Tá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou logar com a minha outra conta e vou trazer umas munição de SVD pra nós aí. Fechou. Nossa, não, pelo amor mas de Deus. Mas você tá perto? Tô. Ah, ele tava aqui pra cima aquela que eles logou. Ah, então. Não, é com aquela, com a outra ainda. É. Que eu vou trazer, eu tô com uma mochila na mão cheia de arma, mas pelo menos eu dou pras munição, vocês fazem o serviço aí. Fechou. E aí eu aproveito a noite, que deu, eu venho correndo. Estourou aqui, então. Esse outro aqui... Já fechou um pouco aqui, quanto eu vi. 17 player, tá bom. Já tá bem amarelinho já de novo. Quantos portão vocês contabilizaram mesmo? Mais por um, enquanto, dois... É. Três... Quatro. Tem mais quatro portões ainda pra derrubar. E eu tô vendo aqui, que eu consegui ver, né? Eu acho que são cinco, na verdade, que deve ser mais um aqui em cima. É, cinco portões mais ou menos, eu acho. Na real, eu nem precisava voltar com a granada, velho. Tu trouxe SPD ou então? Tá comigo. Esse não, esse não. Esse não. Tá do outro lado ali. Desculpa pela vergonha. Acho que foi... Acho que esse negócio se bugou totalmente agora. Só cerveja. Podia ter fechado a porta, né, Ori? Eu esqueci. Tem granada na base, mas a gente nem pegou. Tua arma travou. Como é que é? Tua arma travada aí. Minha arma travou? Esse caiu de vocês. Como assim minha arma travou? Não, tu começou a atirar a tua arma, não tava saindo munição. Pra mim ela tá normal. Sei lá. Pronto. Caralho. Não sei o que tá acontecendo. Alguma coisa, Tom? Não é. Não é internet não, sei lá. Vou fechar essa porta aqui, que essa porta aqui tá me deixando... Esquizofrênico aqui. Acho que é o pente, a arma, não sei. Mas aquele dia também tava bugando a base do cara, te lembra? A base do piano. Sim. Tá ouvindo o barulho do tiro, Quinto? Tu não tá atirando. Ó. Não, a minha arma tá travada aí. Tu tá atirando, a arma tá travada. Voltei. Acabou minha munição, viu? Tá. Já tá laranja. Pra mim a arma tava tirando normal, você coloca fé? Já caiu aqui. Ó, dá pra nós pular um portão aqui, ó. Pular ele daqui. Calma aí. Cara, dá pra ouvir a 2 km de distância os tiros. Sim. Eles melhoraram nesse 30 tiro. Tem uma lacada. Dá pra nós pular o portão. Dá pra nós pular o portão muito aqui. Mas já pulei já. Calma que eu tô indo. Passa. Ah, mas esse aqui é mais lucro que é pra por baixo, cara. Aham. Uhum. Cara, kit de limpar arma talvez você precisa.
Tu atirou? É, eu tô atirando. Tu que tá atirando? Sim. Calma aí, não. Ah, acho que eu sei que tava stunando aí. Acho que não quero aqui na frente. Não. Kit de limpar arma você tem aí, Rafa? Tem. Boa, dropa aí pra já nós drop que tudo. Nossa, os três já foi já. Certo. É te limpar lá. Valeu. Caraca. Foi errado, hein, esse aqui? Deixa eu ver se tem outro lá. Tem, tem. Aqui, ó. Pedindo 100 aqui, sim. Pode, pode meter, Paula. Poxa, como é que a arma travou se não tem nem munição? É. Já tem, tem. Já tem loot aqui, já. Mas nada tá muito apelão, não. Parece que tem dois portão ainda, na verdade. Então... Oi, tem este carro. Opa, tinha outra que eu nem vi. Munição pra tu. Mais item de carro. É, aqui é só item de carro. Tá. Gasta essas porcaria aí embaixo. Deve ter mais dois portão pelo menos. Voltei. A porra. Tá puto. Conseguiu terminar aí? Vamos terminar. Falta dois portão. Aí, porra. Caiu o que, meu parceiro? Ó, cara. Que sentido é esse? Caiu aí, aí, fala mal, tá clock. Bora ver lá o que tem lá. Tem outro portão, pô. Será? Ah, volta. Olha aí. Deixa eu ver se tem. Tem code lock lá. Pera. Essa cartela sentada aqui já dá já pra derrubar. Sim. Deixa eu... Tem uma última limpada aqui. Vai ficar danificada. Mete pra lá. Se pá, esse cara tá aí em cima. Caiu. Deixa ele primeiro. Não empurra. Bora que eu já tô deitado aqui esperando já o... Ah, você deitou? Por isso que eu não consegui, ué. Eu gritei pra ver teu cangote aqui. Ih, o jogo não quer que tu vai primeiro não, viu? Relaxou. Chupa. Duftado. Só que não sei que saiu. Aí, perfeito. Liberou geral, meu parceiro, tanto de loot, quer ver? Ó o PNPQ. Como tá putre, né? Não pode faltar, né? Eu acho que essa tá falando minha boca aqui. Kit de limpar arma. Nossa, os caras cara guardam Scorpio, velho. Ah, vai se lascar, velho. Falta. Só tem lixo Claymore. Aqui. Claymore. Ah, como assim lixo, pô? Claymore aí, respeita. Ó, muniçãozinha aqui tem bastante. Panela aí, ó. Aí, ó, panela. Ah, finalmente aí, aqui ó, tem munição pra 308. Sua arma aí, ó. Tanto tempo aqui que eu não vejo um pente de munição 308 em tanto lugar assim junto. Então, velho. Já tem bastante 308? Tem um. Olha, prego, os caras tem bastante. Muito prego aqui. Pega os pregos pra nós, pega tudo.
Muito prego, muito pedra de amolar. Pega tudo, pega tudo. Pra não deixar os caras crescer de novo. Agora vai construindo só. O Tom vai abrir um mercado ali na. Vou pegar aqui. Peguei três alicates aqui que não tá. Nossa, meu tanto de comida aqui, Tom. Tá, porra. Os caras estão fazendo fome de comida aqui. Não quero comida, não. O que eu quero é bala, granada, arma boa. Não tem nada de bala ainda até agora? Se achar a chave de finta, pega o alicate pra não tirar os armários. Vamos encher o carro, tá? Vamos encher o carro. O que mais tem aqui é comida podre. Vai ser, eu não quero, não. Tirar as paletas M4, tacar M. Tacar 101, perdão. Não tá precisando de carvão, né? Vou pegar esses carvão aqui pra gente. Sim. Opa, tóxica, né? Pega o traje NBK, mano. Se der acontecer alguma coisa com NPK. Um, tem um outro. Sim. Vou pegar aqui e bosta de mandar também, já que não tem mais nada pra levar. Pallet AK-74, se achar, pega. Tem mochila de sim aqui, já vou. Já pega. Se tiver outro, deixa no chão pra mim. Aqui não deu muito bom, não. Ah, cara, na real, matamos. Oh, pallet anfíbia. Matamos nossa curiosidade. Codlock, prego. Ó, tem um aqui, ó. Chave de fenda aqui. Pega aí pra nós tirar essa paradinha. Alicate, nossos alicates tá tudo podre já, praticamente. Ah, eu peguei três aqui pra gente. Então. Essas outras aqui vou levar. Boa. Vou levar aqui uma jaqueta, um capuz e uma luva. O que tem pra levar? Tanto de serrote, você viu ali? Aham. Uhum. Ela tá pesando de plate também? Aí o cara fechou o bagulho. Foi mal, velho. Plate sim. É bom levar, né? Plate eu levo. Vou levar mais um aqui que não tá. Casta também de plate. Então. Trinta bala na caixa, tem um cara nem tirou, falei, tira a bala, João. Relaxa, já vou colocar umas coisas lá no carro, tá? Aham. Uhum. Vai tirar umas coisas do armário, tira tudo do seu armário. Beleza. Não tinha um loot muito apelão não, velho. Parece ser base. Então, base de play normal. É. Não é de clã não, se pá é uma tupla. Os carros ali, né? É. Se pá, esses caras, hein, que tava aí. O iLoot. Veio entregar loot pra nós aí, tá? Em teoria, né? Porque a gente levou o loot. Já vou tirar o carro aí pra fora. Na real, não se pagou. Falando não, bem não real. Se pagou. Ah, perdeu muita munição aqui. Não lucrou nada. Pô, não tem uma granada, os caras não farmam granada, velho. Tinha uma Claymore, velho. Se serve de consolo. Isso é bom pra fazer armadilha só. Ah, então. Bom. Cinco Claymore aí tem um portão quase todo. O farm dos caras aqui é Longhorn, é um tanto de Longhorn que tem aqui. Tem dá pra usar uma batalhadora do dia se juntar seis? A gente tem que achar um raid que tira a nossa barriga da miséria. Pois é, né, cara? Um raid estilo dumper. Botar umas bases aqui de estilo oficial. Sim. Tô tirando o carro, eu vou pôr aí em frente à porta. Pra que não tinha. Ah, a gente lucrou, vai. Dois carros, pô. Vai. É, o carro já. Pô, só o carro aqui já adianta muito pra nós construir a base lá. Dois ainda? Então. O Spark Plug vai ficar no carro, tá? Aham. Uhum. Pode sair de mostrado aí. Pente de fauna, nós tem 1 milhão de fauna lá, é pra levar pente. Vou desmontar aqui já os negocinhos.
Vai começar a jogar montando tudo aí. no chão. Boa. Primeiro vou separar minha mochila aqui. Ah, o cara. Já quiser botando lá no carro lá. Tá bem na porta a mochila. Tá, deixa eu só consertar meu supressor aqui fora. Qual a porta que tá? Na porta aqui de cima. Vai um Arame, se colete aí tiver também. arame, você pega. Eu Que tenho um isso? colete bem na escada aí. Que isso que você Olha o tacou? colete. Colete. Ó o cara, João. Levar tudo, hein? Armário, barril, se der, nós leva na mão. Minha mochila cabe item. Cabe muito. Oh, nossa, só tanto de. Ah, tá, isso aqui é na mochila. Odeio quanto essa porcaria buga. Vou tomar lá de fora. Essa janela aberta. Tem espaço na minha mochila? Roupa preta, se você quiser levar, pode levar. Eu preciso de uma calça, mas minha calça branca que não tá me ajudando. Aqui não Então. tem roupa, né? Tem, então Não tem roupa, roupa não aí? preto. Não preto, né? Ah, mas tem um monte de camisa escura aí, Não, pô. que não seja branca. Calça que não seja branca, tá ótimo. Então. Quiser vir aqui, ó. Tem savana aqui, quiser pegar já. Cara, loot eu não consigo carregar nada, cara, mas. Tem Vou mochila, ficar tem de olho roupa aqui. boa aqui, pô. Tem mochila aqui também. Pochete de luz. Tentou esse armário aqui também no corredor, viu? Tá, só vou dar uma olhada aqui na volta e depois eu vou aí. Pra não ir reto, hein. Se tiver algum inimigo, vai focar em mim e a gente já sabe. Cara! Adivinha o que que o Chico fez comigo? Adivinha? Matou. Não. Ah, já tô até adivinhando que nem tô olhando, mas tô vendo onde tu tá ali já. Nossa. O que que houve? Ele caiu dentro da parede que nós não estourou. Agora vamos ter que estourar ela. Eu vou te jogar esse VD aí pra tu dar um steco nela. Não, se tacar foi pro cara, não. Tenta tacar aí pra ver. É nada. Tem que confiar no potencial aqui do pai. Mas vou ter que tacar pente por pente aqui, munição por munição. Rapaz, como é que tu fez uma prova dessa, O rapaz? Choco, velho. Ah, o ruim é que eu não consigo tacar a mochila. Ah, você vai ter que arrumar outra mochila pra ir transportando o loot. Não, não vai estourar isso aí. Aqui tá. Tá. Joga esse vídeo aí. Não, pode jogar de boa aqui por cima. Pega. Esse portão ele estava aberto? Não, isso aí a gente pulou ele. Vai, eu carregando as coisas lá no carro lá, vocês dois, enquanto eu vou saindo. Não, mas pera aí, né? Tá tudo aí no chão aí. Tá caindo tudo aí? Tá. Ah, mas só não pode destruir. Que tá no Tem solo. kit aqui, tem kit aqui. Barulho esse? É a Olha o negócio munição. caindo aqui. Aqui tinha Já uma dá pra. AK, ó. Aqui é a Acho que. capa da. Tem mais uma mochilinha aqui, ó. Vou pegar ela aqui. Vai encher nossa mochila e colocar nossas coisas no carro. Vai tirando o seu armário. Aqui, ó. Eu queria uma roupa preta, pega aqui. Tá bem aqui no chão, ó. O principal Vou por pegar aqui pra enquanto voltar. é armário, tá, gente? Valeu. Tô com muita comida, velho. Tem uma roda de ada aqui reserva, já vou. Já pega. Mas foca primeiro no seu armário. Coloca o seu armário primeiro no carro.
Ah, o pneu, depois a gente volta e busca qualquer coisa. Ô, Tom, vou te tocar uma AK, hein? Aí tu usa AK também. Boa. AK-51? AK-74. Ah, boa. Ó, mais um. Cara, só eu pulei o trem aqui, tá ligado? O Chico foi e me empurrou e me tacou pra cá. O Chico fala, não, você não faz raita tão facilmente assim, não. Vai demorar. E eu tenho umas munição de AK aqui também. Que tinha ali dentro. Tropa aí. As balas tá AK aqui, já acabou. Ah, tô jogando agora. Foi uma. Foi duas. Ah, só tinha isso aí. Mais oito aqui, ó. Tô copado aquele carregador da savana que eu te dei, ou... Sim, tirou. Ele tirou as munições da Tirei, eu sei. Mas tu tá com ela? O pente não. Não, tava aqui embaixo. Tá aí embaixo ali. Tá lá embaixo na entrada. Tá, eu vou pegar. É, a Raitinho serviu pra pegar carro. Pra estar a gente a fortalecer. Vocês não vão querer levar essa caixa aqui, mano? Vão, vão levar tudo. É... Sim, sim. É espaço pra caramba. Isso aí. Vai levar tudo aí. Calma aí, tô passando aqui. Espera até a munição acabar pra passar. Pode passar. Nossa! Fala de mim, trouxa! Aê, aê, Quintolfo! Olha o cara, velho! Vou pular e caiu o Quintolfo. Aham. Ai, ai, velho. Fala a verdade, não queria deixar o Tom sozinho aí, né? É. Vou fazer a campanha pra ele aqui. Joga esses pentimos. Queria me dar um cheiro e um abraço aí, ó. Tá bem laranjão já. Cadê os planos? Tá no chão. Acabou as planos. Cair já. Tá. Pronto. Bora. Daqui fim, né? Porque, porra, já tava ficando claustrofóbico. Cara, se eu sair aqui e morrer, eu vou ficar puto. Vai servir de exemplo pros demais aqui. Sai aí, Quintolfo. Não vou colocar coisa no carro até você sair, não. Mentira, foi assim. Pegar os armários todos, hein. Plantou o Junior hoje, não tá online não. Só o LN. Ah, a gente raitou pra pegar aí, tem tipo vantagem, porra. Não, não tem o que reclamar não, vai. Mas agora não reclama na base. É, ué. Tá certo, né, que eu queria loot melhor, mas, né. Culpa disso tudo, eu tô quintou, feia. Sempre falei pra ele no raio acelero e nem caça do piano. Uhum. Tá me ligando aqui de novo. Atravessa aí. Ah, tem que carregar na mão? É, tu pega na mão isso aqui, ó. Ah. Atravessa lá. Caralho, é maior que tu essa porra aí, né? Atravessa lá, atravessa lá. Só pra só botar isso aqui abrindo lá na mochila, outro armáriozinho aqui. Peraí, só um minutinho, já vou pegar lá agora. Bota ali. Esse aqui também vai servir de bom agrado pra gente. Aí 500 slots, nossa senhora, esse aqui vai dar muito bom pra gente. Aqui não tem mais armário, mas tem uma plantagem. Vou pra plaque. Quer levar semente pra plantar comida pra pelado, mano? Alimentar não, esse povo. Não. Pelado aqui não se cria. Pô,
Essa caixa vai ter que levar na mão, é isso mesmo? Acho que sim. O que, que foi? Fala comigo. Quer criar pelado, pô? Seria bom. Tirou os armários pra mim? Alguém consegue botar essa caixa aqui pra mim aqui? É que se eu botar ela aqui eu não consigo passar. Pera aí. Tô olhando os armários. Eu não tô com o bagulho de desmontar armado. Ah, tá com quinterupa. Aqui, ó. Não, mas eu já desmontei tudo, não montei não? Não. Ué, cadê a caixa? Não sei. Tem dois armários aqui. Tá lá embaixo, dá uma olhada. Tá embaixo? Ah, não. Deve ter caído em cima do teto. Ah, é que foi pra cima do teto como, cara? Ó, essa aqui vocês não sabiam, viu? Tem como te montar os armários com lockpick. É sério que foi pra cima do teto o bagulho? Eu acho que foi. Mas dá safe, isso aí mesmo. Vocês sabiam que tinha como te montar os armários com lockpick? Não. Pois é, pô, aprende com o pai. Estão planejando fazer. Tá aqui tua mochila, então. Eu trouxe ela até aqui. Então, gameplay também é cultura, pô. Será que essas comidas aí que nós vamos precisar de comida? Ou já pegaram? Nossa, de urso aqui, ó. O cara tava matando o urso, vi. Aqui. Vou ficar com comida aqui logo. Cara, o principal que é os armários a gente pegou, velho. Pega um... é... na real, vou pegar aqui umas comidas aqui. Quer que eu te dê uma comida? Quero não, valeu. Tem alergia à lactose. Nada. Olha o cara. Ah, é um achaquita marrom aqui, ó. De caçador. Tem hora que você chega na base pelado lá, velho, não tem nem uma roupinha. Vamos levar uma roupinha ou uma calça aí também, ó. Sim. Uma calça, pô, uma calça, o cara, velho. O Basque deve estar abandonado há muito tempo já. Não, os carinha aí eram dono, provavelmente, pô. Não sei, não. Ó, barrilzão cheio de água, mais um aqui pra gente, ó. Já vou levar esse barril na mão, já. Leve na mão que eu tô com mochila, não consigo levar. Tem um plate aqui no chão, aqui, ó. Plate preto, quem que você pegar? Eu tô de buenas na lagoa, só meter o pé agora. Aonde tá esse plate preto? Tá falando Kevlar? Aperta a escada. Não, tem um plate preto aí. É um Kevlar. Não, tem um plate aí que o Quintof tacou. Acabei de olhar ele. A gente já pegamos tudo já. Pegamos tudo, bora pra base. Tem essa mochila aqui, ó. Consegue levar essa mochila aqui? Eu tô com uma mochila na mão. Com um armário e tal. Calma aí, esquece. Vou achar que eu passo aqui o bagulho aqui. Pra botar dentro aqui do barril. Se quiser botar alguma coisa dentro do barril que ainda tem espaço. Ele liberou um espacinho aqui dentro. Leva o plate aí, ó. Abri. Liberou um espaço na paradinha aqui, ó. Mas dá pra carregar barril com coisa? Dá. Tá. Voltei, eu liberei um espaço aí pra vocês. Vai. Bora, Quintão, que vai dirigir agora. Essa roda levar? Levei. Ah, agora foi. Bora, João. Calma. Bora. Ixi, não tem como entrar com o barril na mão. Mas agora eu já foi. Sabia. Antigamente dava. Tá, pega aqui, deixa eu tentar entrar com ele. Pega a mochila. O oficial nunca deu, mano, pra fazer isso aí. Deu. Não, e ainda mais botar loot dentro do barril, nunca deu. Eu acho que deve ser porque tá com loot. Muito loot? Dá pra tu entrar com outras coisas, mas barril nunca eu consegui. Ah, deixa isso aí pra lá então. Deixa alguma coisa fora aí, mano, no carro. É, tem. Eu só consertar aqui. Só acertar o espacinho aqui. Tirar essas fitas aqui. Eu levo o plate aqui, levo umas comidas aqui, ó, que eu consigo botar. Quero que leve umas comidas aí, João.
Aí, ó, liberou um espaço e dá pra botar mais uns negocinhos do carro. Coloca lá umas comidinhas lá no carro. Lá no finzinho. Capacete tá ali ainda? Tem coisa no chão aqui, um capacete, outro pegou. Não, o capacete tá no chão. Pega ele esse aqui, sabe? Bugou pra mim. Ah, o resto pode ficar no parril, vambora. Pronto, deu tudo, só bora meter o pé. Pô, em frente à praça ali, aí nós pegamos as coisas e depois põe lá no carro. Põe lá na garagem. Nós só vai ter que fechar duas paradinhas agora, duas garagens. Por enquanto a gente fecha com um portão só, depois coloca outro. Não tem nada aqui na frente que eu não consigo ver direito, que esse carro é muito alto. Tem não, pode ir, pode ir. Pode ter play raidando nós. Eita! Oi? Errou o bag, isso aí não foi eu não, viu? Diminuiu um pouco e foi pra esquerda, pra rua. Vou bem aqui, ó. Não, não, esquerda aí, pô, a rua ali, ó. Aí, ó.